dirigida por dois irmãos da igreja Maranata, um casal, e eles auxiliam pessoas que passaram por casas em recuperação, fazendo com que eles tenham a oportunidade de serem ressocializados ou de serem reintroduzidos à sociedade. E eles, estamos pedindo algumas doações, alguma ajuda, e eu tenho uma lista de alguns produtos, vai estar sendo posto ali atrás, se você puder, assim, quiser auxiliar esse ministério, são materiais de limpeza, alguma coisa do tipo, que pode ser facilmente comprado, nada de muito dispendioso, mas eu acredito que mesmo essas coisas que podem parecer de tão pouco valor para muitos de nós, é de grande necessidade para a continuação desse ministério. Como isso está sendo fixado ali atrás do quadro de avisos, você pode procurar a Patrícia, ela também tem essa listagem, você pode estar definindo com o que você vai contribuir e colaborar em relação a esse ministério. Ok? Estamos na nossa quarta semana sobre o tema Juntos para que Muitos Creiam. E eu queria destacar dessa palavra, né, desse tema, algo que o pastor falou domingo próximo passado à noite, quando ele falou para que alguns creiam. E essa ideia de que alguns creiam é a ideia do pessoal. Essa ideia de Paulo, como sabe, eu fiz de tudo para levar alguns poucos ao conhecimento da graça. E quando a gente fala juntos para que muitos creiam, é porque nós entendemos que a nossa interferência no mundo como igreja de Jesus haverá de conduzir muitos ao conhecimento da graça salvadora de Cristo. Quando essa disposição, essa definição de que podemos fazer mais é posto em atividade não por uns ou outros, mas por todos, muitos haverão de conhecer da graça salvadora de Cristo. Eu quero convidá-los a meditarmos hoje sobre crescimento mútuo, juntos para que muitos creiam, na busca pela promoção do crescimento mútuo. Você que já trouxe, eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia num texto muito conhecido, da carta de Paulo aos que estavam em Roma, capítulo de número 8. Nós vamos ler o verso de número 29, capítulo 8 de Romanos, verso 29. Esse texto, ele é a conclusão daquilo que seria a definição de um tratado ou o final de um tratado teológico que começa no capítulo 5. Se você quiser condensar tudo aquilo que se pode falar sobre vida cristã, os capítulos 5, 6, 7 e 8 de Romanos, eles têm essa possibilidade. Eles condensam tudo aquilo que se deve ter sobre conhecimento da graça salvadora de Jesus, da obra de Cristo, da ação do Espírito e da vida da igreja no mundo. E aí esses dois últimos versos, o verso 29 e o verso 30 do capítulo 8, é a conclusão desse tratado. E depois, a partir do verso 31, tem aquilo que é denominado do hino de vitória. Ou seja, de tudo isso que é dito sobre a vida cristã, sobre o Evangelho, sobre a graça de Jesus, sobre a ação do Espírito, sobre a transformação que ocorre em nossa vida, o apóstolo Paulo diz, diante de tudo isso, olha, tem uma grande vitória. E ali ele conclui dizendo que nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. E aí eu gostaria de definir isso, dessa busca por crescimento mútuo, nesse texto do capítulo 8, verso de número 29. E diz o seguinte: pois aqueles que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Vamos mais uma vez? Está sendo projetado, se você quiser ler comigo nesse instante. Vamos juntos fazer a leitura?
Pois aqueles que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu Filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Que o Senhor, mais uma vez, nos dê a compreensão da sua palavra lida nesse instante. Amém? Queridos, eu quero buscar nesse texto algo que lida com essa busca que deve existir no coração de todos nós, da maturidade cristã. E esse texto, ele define não só o objetivo, como define aquilo que é a extensão, a dimensão disso. Obrigado, Estevão. Obrigado mesmo. Como é importante essa água para mim. Muito obrigado pela ajuda. E essa dimensão e esse objetivo, esse texto define. Como esse texto define aquilo que é o objetivo? O objetivo de Deus para a vida de todos os seus filhos, por isso que Jesus é o primogênito entre muitos irmãos, ou seja, aquilo que é o objetivo de Deus para todos os cristãos é que sejamos conforme a imagem de Jesus. O objetivo de Deus para a sua igreja, para os seus filhos, para os seguidores de Jesus é que todos nós sejamos semelhantes a Cristo. Esse não é um desejo para alguns. Esse não é um objetivo de Deus para alguns poucos escolhidos. Ele diz, olha, que esse desejo dele começa em Jesus como primogênito e ele se alarga e ele se estende a todos os demais filhos de Deus. Esse é o objetivo de Deus, que tenhamos a maturidade. E maturidade na vida cristã não tem a ver com o tempo de igreja e nem com o grande equívoco que domina a igreja de Jesus neste tempo, que tem a ver com a ideia de que por muito conhecer textos bíblicos ou por muito conhecimento bíblico, você é maduro. A Bíblia diz que maturidade é semelhança com Jesus. Você pode conhecer pessoas que têm muitos textos bíblicos de cor e que nada se assemelham com Jesus na sua forma de viver. Porque para ele, maturidade é semelhança com Cristo. Ter uma vida madura, ou ser um crente, um cristão maduro, não tem a ver com a quantidade de conhecimento que você tem. Eu não estou dizendo que você não deva buscar conhecimento. Eu estou dizendo para você que isso não define a sua maturidade. O que define maturidade é semelhança com Jesus. Atitudes, vida, palavras que sejam condizentes com aquilo que Jesus é. Isso é a maturidade, o objetivo que Deus tem para nós. Além do mais, ele coloca esse objetivo de um modo muito claro, que esse objetivo não é apenas para um ou outro, mas para todos. O objetivo da maturidade é para toda a família de Deus, para todos os crentes. E se você olhar para todo o capítulo número 8, você vai perceber que todo ele, o apóstolo Paulo, escreve no plural, dando ênfase de que essa busca não pode ser só de um. Não pode ser de alguns. A maturidade não pode ser de parte da igreja. Nós não podemos achar que um corpo que tem braços largos e pernas curtas é um corpo normal. Nós não podemos achar que um corpo que tem uma cabeça grande e o resto do corpo raquítico, ele é normal. Nós não podemos achar que você pode ter um corpo tido como normal, onde uma perna é grande e a outra é pequena. Isso são deformações. Mas a vida do cristianismo e da igreja de Jesus nesse tempo demonstra exatamente isso. Uma realidade de igreja onde alguns buscam crescimento e outros não. Onde alguns estão preocupados em amadurecerem espiritualmente e outros não. Como se isso fosse a ideia de algumas poucas pessoas. Como se isso fosse o desejo de Deus para alguns poucos heróis da vida cristã. Mas o desejo de Deus é crescimento mútuo.
Todos nós precisamos crescer. Todos nós precisamos desenvolver aquilo que é a nossa busca por sermos semelhantes a Jesus. A termos a aparência na nossa vida prática da pessoa de Jesus, transparecermos Jesus Cristo através do nosso agir. Esse deve ser o objetivo de todos nós. E aí é bom nós percebermos, de forma assim muito clara, de que se a sua busca por maturidade limita-se a você, essa busca por maturidade, ela está sendo deficitária. Ela não está atingindo o objetivo para o qual Deus lhe fez. Porque esta busca deve ser a busca não apenas minha, mas essa busca minha deve conduzir outras pessoas à maturidade. Essa é a preocupação de Jesus quando forma discípulos. É por isso que ele não está preocupado com a simples ideia de fazer seguidores dele no sentido de números. Ele está preocupado em formar discípulos, pessoas que seguem a ele com o objetivo de serem semelhantes a ele. Esse é o objetivo. Por isso nós não podemos jamais esquecer de que a maturidade do meu irmão, ela é tão importante para a minha vida quanto a minha. Porque a falta de maturidade nele, de alguma forma afetará a minha vida e o reino de Deus como um todo. E aí eu quero colocar, meus irmãos, algumas coisas que dentro desse objetivo da maturidade, da busca por sermos semelhantes a Jesus, daquilo que deve acontecer, eu queria destacar alguns textos da palavra de Deus, onde isso é enfatizado de maneira extremamente exaustiva. Olha o que nos diz a palavra do Senhor, Romanos capítulo de número 12, verso 10. E ele diz: amai-vos cordialmente uns aos outros com amor fraternal, preferindo-vos em honra uns aos outros. Observe que esse texto fala uns aos outros em dois momentos. E ele ainda diz, olha, que isso deve ser uma busca minha de dar preferência em honra ao outro, nesta busca dos uns aos outros, nessa busca de viver uns aos outros. Mais adiante, nós encontramos Hebreus 10, 24, o autor desta carta diz o seguinte: consideremos uns aos outros para nos incentivarmos ao amor e às boas obras. Ele dizendo, olha, busque não apenas estar motivado, busque não apenas sentir-se motivado. Não adianta você ser um crente cheio de motivação e estar vivendo ao lado de um monte de gente desmotivada. Você precisa ter a mesma motivação na vida do seu irmão, então motive ele, incentive ele. Não pode ser só a sua busca por uma vida extremamente eficiente, dedicada, motivada. Não, incentive o outro. Busque fazer isso com a vida do seu irmão. E é isso, assim, muito interessante como algumas coisas são de grande efeito na vida. Agora mesmo nós vimos isso. Eu não sei se vocês perceberam, mas mesmo as crianças olhando ali para a projeção, lendo a música, se vocês olharem, elas fazem uma coisa muito comum. E todas as vezes que tiver uma apresentação de criança, elas vão fazer. Elas estão olhando para lá, mas daqui a pouco elas dão uma baixadinha assim e procuram quem elas amam, para ver se estão olhando para elas. Fica procurando papai e mamãe, e para ver a cara que eles estão fazendo, se eles estão aprovando ou não, se está com um sorriso, se está feliz. Porque essa atitude é uma busca da natureza humana por aprovação. Nós necessitamos de aprovação, de sermos aplaudidos. É importante aos pais jamais deixarem de ter oportunidade de verem isso. Os seus filhos podem vir aqui à frente, mas se eles não lhes veem aí, eles vão ficar sentindo falta de algo.
Pode estar isso aqui hiper, super lotado de pessoas, mas eles vão procurar aqueles que para eles a aprovação é importante. Adultos gostam de aplausos. Nós gostamos de reconhecimento. É parte da nossa estrutura de vida essa ideia do aplauso, do incentivo, do motivar. E é isso que a palavra de Deus diz, olha, precisamos estar conscientes disso, de que essa necessidade do crescimento do outro passa pela apreciação daquilo que o outro faz. Lá em 1 Tessalonicenses capítulo 5, verso 11, que é um texto belíssimo, capítulo 5 de 1 Tessalonicenses, é um dos mais belos capítulos da Bíblia. Ele diz o seguinte: por isso exortem-se, edifiquem-se uns aos outros, como de fato vocês estão fazendo. Ele estava dizendo, olha, não busque se edificar. Outra coisa, não ache que você é a régua do mundo, que serve para exortar apenas os outros. Você vai precisar ser exortado. É por isso que a ideia é uns aos outros. Todos nós precisamos disso. E diante dessa busca por maturidade mútua, por maturidade coletiva, por maturidade como igreja de Jesus, eu queria hoje pela manhã destacar duas facetas desse crescimento e mais, logo mais à noite, outras duas. Eu queria destacar o seguinte, a primeira destas necessidades que se tem como busca por crescimento e maturidade mútuo, é necessário o reconhecimento ou reconhecendo e verbalizando o valor que os outros têm. Se queremos trazer maturidade e crescimento mútuo, é importante que a gente reconheça e verbalize aquilo que é o valor do outro. Eu posso dizer para você que essa é uma prática divina. Deus, em dois momentos, fez exatamente isso. Quando Jesus saiu do batismo, disse que o Espírito veio como um pomba e uma voz do céu disse: este é o meu filho amado em quem me comprazo. Deus, ele verbalizou e ele reconheceu aquilo que é a atitude de Jesus. Jesus poderia não precisar disso. Ele era o próprio Deus encarnado. Mas Deus nos deixou esse exemplo de que o verbalizar e o reconhecer ao outro ajuda naquilo que é o desenvolvimento e o crescimento espiritual do outro. Em um outro momento, quando houve a transfiguração, que apareceu Moisés e Elias, e ali Pedro ficou completamente extasiado, perdido, sem saber o que fazer, ele olhou para aquilo tudo e disse: bom, vamos fazer aqui três tendas. A ideia de Pedro era Moisés, Elias e Jesus, então vamos fazer três tendas, ou seja, vamos botar todo mundo no mesmo patamar. E ali desaparece Moisés e Elias, fica só Jesus, e aí vem uma voz do céu e disse: este é o meu filho amado, a ele ouvi. Ô Pedro, não é nem a Moisés e nem a Elias, é o meu filho amado Jesus, Pedro. É a esse que você deve ouvir. Era o reconhecimento, a verbalização da importância do outro. Nós muitas vezes somos usados e temos a capacidade de usar as nossas palavras para destruir, para envergonhar, para entristecer, para diminuir, para arruinar vidas, emoções, sentimentos, histórias. Mas Deus, ele nos deixa o exemplo que o nosso objetivo não é diminuir pessoas, não é arrasar pessoas, não é tirar a alegria, a vida, o prazer das pessoas. O nosso objetivo deve ser edificar pessoas. Ajudar pessoas a crescerem e a amadurecerem. E aí, olha, é importante a gente saber uma coisa. Nesses muitos anos que Deus tem me dado a oportunidade de viver ministério e viver com pessoas, eu tenho descoberto uma coisa que é muito simples. As pessoas querem lhe levar para onde elas estão. Se você vê uma pessoa diminuindo você,
é porque ela quer levar você para onde ela está. Ela está lá embaixo e não consegue viver bem sozinha lá embaixo e quer descer você para lá. Pessoas que diminuem os outros são pessoas pequenas. Pessoas grandes levam as pessoas para cima. Pessoas que têm sentimentos e valores dignos, elevados, levam as pessoas para cima. Quem leva a gente para baixo é quem tem uma mente, um coração e uma vida pequena, mesquinha. Que acha que a sua crítica é aquilo que vai definir como o bem e o mal no mundo. Mas o objetivo dele é não ficar na sua pequenez sozinho, trazer alguém para baixo. Então, todas as vezes que você ver esse tipo de sentimento, saiba você que é alguém que está lá embaixo e não está feliz em estar sozinho, quer jogar você para lá. Então, evite esse tipo de coisa. Não se deixe dominar por esse tipo de régua. Eu quero dizer com todas as letras, isso é demoníaco, diabólico. Aquilo que vem para destruir não é de Deus, porque quem vem para matar, roubar e destruir, diz a palavra do Senhor, é o diabo. Filhos de Deus, crentes em Jesus, pessoas do Espírito de Deus, não vão levar pessoas para baixo. De forma prática, como isso se dá? Primeira coisa, se nós queremos de fato verbalizar e reconhecer aqueles que estão de alguma forma buscando esse crescimento mútuo, é preciso que saibamos que essas pessoas, elas precisam de algumas coisas. Primeiro, aceitação. Elas necessitam de aceitação. Lá em Romanos capítulo 15, verso 7, o apóstolo Paulo ele diz, olha, portanto, aceitem-se uns aos outros, da mesma forma que Cristo os aceitou, a fim de que vocês glorifiquem a Deus. Queridos, nós muitas vezes temos a falsa ideia de que há em nós o direito de não aceitar alguém, ou o direito de rejeitar alguém. Se aquele que é perfeito, por nome Jesus, disse que de maneira nenhuma lançará fora aqueles que vêm até ele, quem somos nós para lançar alguém fora? Ou rejeitar quem quer que seja? Eu posso rejeitar o pecado que existe na pessoa e devo fazê-lo. Eu posso rejeitar aquilo que são os seus atos indignos, mas jamais a pessoa. Ou na máxima chamada agostiniana, ele diz que nós devemos, como Deus, amar aquele que é o pecador e, na mesma intensidade, aborrecer o pecado que nele há. Mas nós não podemos rejeitar pessoas. O Senhor perfeito não rejeita ninguém. Nós não temos esse direito. Nós não temos de Deus jamais a possibilidade, em qualquer lugar, de estar oferecendo rejeição a quem quer que seja. E aí tem um texto lá em Romanos capítulo 14, verso 10, diz, porque despreza teu irmão, pois todos compareceremos diante do tribunal de Deus. Ou seja, esse desprezar aí está falando de juízo que eu emito contra o outro. Quem sou eu para julgar alguém? Quem me deu esse direito de emitir juízo contra alguém? Por isso eu devo aceitá-lo. Coríntios 12, 6, 1 Coríntios, diz, há diferentes formas de atuação, mas é o mesmo Deus quem efetua tudo em todos. O fato de sermos diferentes, ou de termos preferências e gostos diferentes, não nos dar o direito de excluir o outro. Nós muitas vezes vivemos um tempo onde se as pessoas não agem e não fazem as coisas do modo que eu gosto ou do modo que eu penso, essas pessoas elas não devem estar comigo.
Elas não podem conviver comigo. Antigamente eu dizia que isso era síndrome de Deus. É aqueles que se acham tão bons que todo mundo tem que fazer aquilo que ele quer. Mas hoje eu já chamo isso de síndrome do capeta. Porque Deus, ele aceita o diferente. O diabo não. Mas Deus aceita o diferente. Segunda coisa que nós devemos fazer na busca pela maturidade. Quando buscamos reconhecer e valorizar e verbalizar o valor das pessoas. Dando atenção. Através da atenção que nós damos aos outros. Isso demonstra. Isso mostra que as pessoas, elas são de fato importantes. Elas querem e precisam ver isso em nós. Eu gosto de ler Jesus. Se existe uma coisa que eu faço continuamente e várias vezes no ano, pelo menos 20 vezes por ano, é ler os evangelhos para ler aquilo que são as ações de Jesus. É uma coisa maravilhosa você perceber a maneira como Jesus trata as pessoas. Como ele dá atenção às pessoas. E olha que ele tinha muito pouco tempo para fazer tantas coisas. O seu ministério era gigantesco, ele tinha muito a realizar em pouco tempo. Mas ele sempre deu atenção às pessoas. E muitas vezes as pessoas que estavam à sua volta não queriam que ele desse atenção. Jesus, certa feita, ia andando, as crianças queriam chegar perto dele, os discípulos, não atrapalha aqui, a obra é grande, o ministério é glorioso, tem muita gente para curar, muita gente para expulsar demônio, então tira a criançada de perto. Jesus, não, tragam eles para cá, eu vou dar atenção a eles. Aquele mendigo que estava à beira do caminho, em Jericó, ele poderia simplesmente, já curou tanta gente, já estava no fim da cidade, deixava ele de lado, mas ele deu atenção. E nós estamos vivendo um tempo de sociedade onde as pessoas não costumam mais dar atenção. É muito fácil nós nos vermos reunidos numa sala e todo mundo olhando para o mesmo aparelho, mas sem olhar um para o outro. Todo mundo buscando informação de todo mundo, menos aqueles que estão à sua volta. Quantas vezes nós não temos a oportunidade ou não damos o tempo necessário para ouvir o outro, para participar da vida do outro, dizer para ele com a nossa atitude que aquilo que ele gosta é importante. Dar atenção é isso, é dar valor àquilo que os outros estão fazendo. Parar para olhar. E nós muitas vezes queremos um cristianismo, um evangelho, que diz que nós estamos maduros porque temos um monte de texto bíblico, mas não damos atenção às pessoas. A semelhança de Jesus. Que evangelho é esse? Terceira coisa, terceira maneira prática de ajudar as pessoas é através da demonstração de afeto. Se existe algo que faz muito bem à vida, chama-se afeto. O último Globo Repórter falava sobre isso. Crianças que têm uma vida mais saudável, são crianças que tiveram mais tempo ou tiveram a oportunidade de receberem mais afeto. Elas têm até uma alta imunidade, porque tiveram mais afeto. A Universidade de Los Angeles diz que as pessoas na vida adulta precisam de pelo menos 8 a 10 toques por dia. As pessoas precisam ser tocadas. Durante muito tempo eu orava para as pessoas que vinham à frente quando tomavam a decisão ao lado de Cristo. E eu descobri que as pessoas elas precisam de contato, de afeto. E que muitas pessoas que estão no nosso meio, o único lugar onde elas encontram toque e afeto é exatamente na igreja. Nós estamos banhados por famílias disfuncionais, onde as pessoas não fazem carinho, onde as pessoas não se tocam, onde as pessoas não se olham, onde as pessoas não demonstram de maneira alguma aquilo que é o valor do outro. As pessoas, elas precisam sim de afeto.
Independente da forma como você entenda isso, eu quero que você saiba que o evangelho que nós estamos seguindo, o Jesus que nós abraçamos como Senhor da nossa vida, ele é alguém que dá afeto, ele é alguém que toca e é tocado. As pessoas ficam admiradas porque João deitou no peito de Jesus na última ceia. É porque havia afeto. Jesus era alguém que gostava de gente, de tocar nas pessoas. Ele não tinha alergia das pessoas. Ele não era um ser desencarnado. Ele não era o espírito de luz. Ele era homem. E como homem, ele agiu e viveu nesse mundo, mostrando o seu afeto e o seu amor por homens e pessoas. Ou seja, homens e as pessoas. É preciso que nós saibamos disso. Que o nosso afeto é necessário. Você precisa tocar as pessoas. É por isso que quando termina os cultos, quando a gente chega aqui, eu faço questão, olha, abrace alguém, aperte a mão, dê um beijo nessa pessoa. Isso fará um grande bem à vida dela. As pessoas precisam disso muito mais do que você imagina. O apóstolo Paulo, ele diz algo que eu acho muito valioso. Lá em Lucas capítulo 7, 45, Jesus falando ainda, perdão, ele diz o seguinte, falando com aquele fariseu recém-convertido, ou se convertido, que convidou para um jantar, e Jesus diz o seguinte, não me deste ósculo, ou seja, beijo santo, mas esta, aquela mulher que quebrou o vaso de alabastro, desde que entrou, não tem cessado de beijar os pés. Ele mostra admiração pelo ato daquilo que é o contato físico, pelo afeto. O apóstolo Paulo, em muitas das suas cartas, ele termina incentivando as pessoas a fazerem o mesmo. Eu sei que alguns talvez vão usar desse tempo mais do que deveriam, da ordem de Jesus, alguns gostam de beijar mais do que outros. O pastor Roger não pode me ver que ele me abraça e me beija, eu já estou até acostumado com isso, de sentir a sua barba roçando em mim. Mas eu quero dizer para você, Roger, que continue me beijando, não tem risco não, tá? Fique à vontade para continuar me abraçando, beijando, porque não vai ter problema. Mas aproveita aí, dá um abraço em alguém, aproveita agora, pode ser que você saia mais cedo, a fome aperte. Vamos lá dar um abraço um no outro aí, aperto de mão, fala com carinho com alguém aí, por favor. Vamos lá. Eu vou ter que abraçar minha esposa, porque aqui... Vem cá, Paulinho. Faz tempo que eu não dou um abraço, Paulinho. Vem cá, Paulinho. Pronto. Cara de Deus. Não acabou a mensagem, não. Pode voltar para o lugar, tá? Por favor. Nada de se apaixonar nesse momento, hein? Quarta maneira. É através da apreciação. Apreciação é aumentar o valor. Apreciar significa elevar o valor ou tornar algo acima daquilo que pode ser precificado. É você tornar algo tão precioso que não tem preço. É quando você faz a apreciação. E é importante a gente fazer isso. Há um texto que eu queria ampliar ele, já que nós estamos falando sobre pastores. E eu queria ampliar isso um pouco mais lá em 1 Tessalonicenses, mais uma vez, capítulo 5, verso 12. Agora lhe pedimos, irmãos, que tenham consideração para com os que se esforçam no trabalho entre vocês, que os lideram no Senhor e os aconselham. Eu queria desafiar você a fazer isso, a procurar pessoas que estão servindo a você. Você está sentado aqui, mas lá embaixo tem um monte de gente servindo a você. Você está sentado aqui com seu boletim na mão, mas tem um monte de gente que fez algo para que ele acontecesse.
Você está aqui sendo tratado, cuidado, confortavelmente, mas um monte de gente está mexendo nesse som, na filmagem, na projeção, na confecção. Um monte de gente está trabalhando, está servindo, está se dedicando, e muitos, a grande maioria, a absoluta maioria deles, não recebe nenhum centavo por isso. E estas pessoas, elas poderiam ter de nós simplesmente algo que chamasse apreço. Olharmos para elas e dizermos, olha, você é alguém especial, porque a sua vida está sendo usada para me edificar. Nós precisamos dizer isso. Aqueles que nós encontramos na portaria, que chega antes de você, para estar com aquele boletim à mão para lhe entregar, e que está dobrado e alguém lhe entrega, aquela pessoa saiu mais cedo de casa para fazer isso por você. Alguém que estava ali atrás preparando o café para que você comesse, e alguns comeram tanto que ficaram lá atrás, o pastor teve que chamar para vir para o culto. Então, aquelas pessoas que prepararam as coisas lá, eles também fizeram isso com apreço. E bom seria se você reconhecesse isso nele. É importante que nós estejamos dando esse valor às pessoas, destacando isso nelas, e dizendo, olha, muito obrigado, o seu trabalho é importante, porque nós somos bons críticos. Eu estou falando nós, porque eu faço muito isso. Eu critico demais, eu sou um cara extremamente mal-humorado, reconheço, não tenho a menor dúvida disso. Mas eu quero dizer a você que não custa nada a gente parar um dia e dizer, olha, irmão, obrigado pela tua dedicação, pelo teu empenho, pela tua vontade de querer servir e ajudar o Senhor nesse tempo. É preciso que haja apreço para o crescimento uns dos outros. Por menor que seja aquilo que seja feito, aprecie. Não é à toa que eu gosto de bater palma. Eu gosto de bater palma. Porque isso eu estou dizendo para a pessoa, olha, valeu a pena você fazer isso. A sua dedicação foi importante. O tempo que você investiu nisso é precioso. E você fez algo que merece louvor. E segunda parte desse sermão, eu queria destacar o segundo elemento para nosso crescimento mútuo. Orar. Orem pelo crescimento mútuo. Orando pelo crescimento de todos nós. É preciso que a gente entenda que a nossa edificação, ela passa por essa necessidade da intercessão. Não acredite que as pessoas vão amadurecer simplesmente porque elas estão no ambiente da igreja. Elas precisam ser encobertas por oração e muita oração. É preciso que nós entendamos isso. E aí eu quero desafiar você a fazer uma coisa que eu já fiz várias vezes. Faça um estudo sobre oração na Bíblia. Busque dois personagens, Jesus e Paulo. Pegue esses dois personagens e examine a vida de oração. Examine o conteúdo das suas orações. Busque ver o que é que eles falavam quando buscavam a Deus. Examine aquilo que era o conteúdo que eles tinham quando oravam. Eu quero desafiar você a fazer isso, porque você vai ver umas coisas que são completamente diferentes daquilo que a gente muitas vezes faz. Você vai perceber claramente que Jesus, por exemplo, não ora por milagres. Que é isso, pastor? Pois é. Duas orações de Jesus aconteceram próximos a milagres. A multiplicação dos pães, e ele não orou para que os pães se multiplicassem, e aquilo que foi a ressurreição de Lázaro. E ele não orou para que Lázaro ressuscitasse. A oração foi de gratidão a Deus, porque Deus faria isso e as pessoas haveriam de crer nele. Todas as outras orações, Jesus estava focado naquilo que era a realidade da vida espiritual das pessoas. Pastor, não devo orar por milagre? Não é isso que eu estou dizendo, meu irmão. Eu estou dizendo que o conteúdo principal da oração não eram coisas, não eram situações e necessidades pessoais, era a vida espiritual das pessoas. Era o desenvolvimento das pessoas, a unidade do corpo de Cristo,
A maior oração de Jesus, capítulo 17 do Evangelho de João, chamado de oração sacerdotal. Jesus ora pelas pessoas, pela unidade da igreja, para que eles não sejam destruídos pelo diabo, para que eles cresçam em fé, para que eles continuem firmes no Evangelho que receberam. Essa era a oração de Jesus. E nós muitas vezes oramos por tantas coisas, temos tantos assuntos, mas não oramos por aquilo que é essencial, pela vida espiritual das pessoas, para que eles cresçam, para que o inimigo não tenha domínio, nem poder, nem autoridade sobre a vida deles. Meus irmãos, muitos dos nossos estão enfrentando grandes guerras e batalhas espirituais. Estão debaixo de muita ação do inferno, de violenta ação de Satanás contra a sua vida. Eles precisam de oração e muita oração, batalha de oração a favor da vida deles. Olha o que diz Epáfras no capítulo de número... Epáfras, não, Paulo falando sobre Epáfras, perdão, capítulo 4, 12 de Colossenses. Epáfras, que é um de vocês e servo de Cristo Jesus, envia saudações. Ele está sempre batalhando por vocês em oração. Para quê? Para que, como pessoas maduras e plenamente convictas, continuem firmes em toda a vontade de Deus. Epáfras estava batalhando em oração. Não era para que alguém tivesse um carro novo, um apartamento novo, uma casa na praia, um aumento de salário. O Epáfras brigava em oração para que eles continuassem firmes, fazendo a vontade de Deus. É preciso oração para que haja maturidade na vida da igreja. E aí eu quero destacar algumas coisas de Paulo sobre oração. Olha só o que diz. Alguns textos, Efésios 3, 18 e 19. Você pode ler toda essa parte de Efésios, eu vou destacar toda ela. Efésios capítulo 3, versos 18 e 19, mas eu vou ler todo o contexto, a partir do verso de número 14, do capítulo 3 de Efésios. Diz o seguinte: por esta causa me ponho de joelhos diante do Pai, ou seja, eu oro por isso. Que causa é essa? De quem toma todo o nome, toda a família, tanto no céu como sobre a terra, para que, segundo a riqueza da sua glória, vos conceda que sejais fortalecidos com poder, mediante o seu Espírito, no homem interior. E assim habite Cristo no vosso coração, pela fé, estando vós arraigados e alicerçados em amor, a fim de poderes compreender com todos os santos qual é a largura e o comprimento e a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que excede todo entendimento, para que sejais tomados de toda a plenitude de Deus. Essa era a oração do apóstolo Paulo. Era crescimento, vida com Deus. Continua ainda o apóstolo Paulo em uma das suas outras orações, Hebreus, o autor de Hebreus, perdão, 13, 21. Os aperfeiçoe em todo o bem para fazer a vontade dele e opere em nós o que lhe é agradável, mediante Jesus Cristo, a quem seja a glória para todos sempre. Amém. Que o Deus da esperança, Romanos 15, 13, os enche de toda alegria e paz ao confiarem nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Efésios 1, 17, peço que o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o glorioso Pai, lhes dê espírito de sabedoria e de revelação no pleno conhecimento dele. 2 Tessalonicenses 3, 5, oro que o Senhor conduza o coração de vocês ao amor de Deus e à perseverança de Cristo. Mais adiante, Efésios 3, 16, como eu já tinha lido, Romanos 15, 5, o Deus que concede perseverança e ânimo, lhes dê um espírito de unidade, segundo Cristo Jesus. É isso que nós devemos fazer, orar pelo crescimento espiritual uns dos outros. A sua busca por oração pela vida da sua esposa, pela vida do seu esposo, pela vida dos seus filhos. Você precisa orar por isso, para que Deus dê crescimento a eles. É preciso que você chegue a esse lugar e se banhe em oração. Que você chegue nesse lugar completamente voltado para Deus em oração,
porque não pense você que há um só pastor, um só pregador, que tenha capacidade ou autoridade para falar dos mistérios da graça e da revelação de Jesus. Eu preciso, mais do que qualquer outra coisa, da sua intercessão, para que a minha boca seja de fato um instrumento de Deus para fazer com que o crescimento do Senhor chegue à sua vida. É preciso que nós saibamos isso. Precisamos sim orar para que haja crescimento. Muito mais do que conhecimento, muito mais do que reuniões, muito mais do que cursos, muito mais do que qualquer outra coisa. Precisamos viver uma vida de oração para que haja crescimento na Igreja de Jesus. Eu não sei se é possível passarmos o vídeo agora. Dá para passar, Percy, por favor? Nós poderíamos ainda
a alargar um pouco essa história, ela foi uma das mais relutantes das ovelhas que eu casei nos últimos tempos a querer ser mãe. Ela não queria ser mãe. E porque ela agora está concluindo o doutorado e ela sempre quis estudar, ela é professora, essa cara de menina, mas ela é professora do IME, e oficial do Exército. E ela não queria ser mãe. E aí, eu conversando um dia, eu, ela e o Tiago, e aí eu falei para ela da minha alegria. Gustavo, Tiago não, eu só estou cruzando as... Gustavo, da alegria que a gente tem por ser pai, por ter filhos. E aí eles decidiram ter filhos. E no ano passado, ela passou pela porta ali, eu olhei para ela, e ela ficou assim meio estranha olhando para mim, eu disse... eu acho que você está grávida. E aí ela ficou... Aí 15 dias depois ela veio e disse de fato que estava grávida. E um mês depois o Gustavo veio falar comigo, que foi ao médico e descobriu que estava com a doença que o médico dizia que era incurável e que era uma doença degenerativa e que não dava muito tempo de vida. E aquilo começou a jogar por terra todos os sonhos que estavam surgindo naquele momento. E aí, mais uma vez, a gente decidiu orar. Se não dá para fazer muita coisa, filho, vamos orar. E vamos pedir a Deus que providencie outros meios para que se veja tudo isso. E, de fato, ele procurou outros médicos e os médicos descobriram que não era isso. E depois deram outro resultado e ele tem seguido a vida e está muito bem de saúde. E depois veio todo esse processo da gravidez. Mas isso tudo não é e não pode ser alguma coisa singular, algo esporádico, um efeito ou uma situação fora da curva. Eu acredito que na Igreja de Jesus isso tem que ser comum. A manifestação do poder de Deus no meio da Igreja tem que ser algo comum. O agir de Deus no meio da Igreja tem que ser algo natural, normal e comum. E eu quero dizer para os irmãos que eu não acho que esse seja algo que Deus quer para uma pessoa ou para outra situação. Eu entendo que Deus, Ele quer fazer mais. Eu não estou dizendo com isso que Deus deixa de ser Deus quando não faz aquilo que nós queremos, quando não realiza aquilo que nós pensamos ou desejamos. Não é isso que eu quero dizer. Eu não vejo como, se isso acontecer ou não, Deus deixou de ser Deus. Não, Deus é Deus e independente do que aconteça, Ele continuará sendo Deus. Não é o que Ele faz ou o que Ele deixa de fazer, mas é o que nós fazemos daquilo que Ele fez conosco. A preocupação, a minha palavra é nesse sentido, que o que nós temos hoje é um congelamento da misericórdia, do poder e da atuação do Espírito de Deus na vida da Igreja. Nós temos muito pouco, quase nada do que Deus pode fazer. E algumas vezes nós estamos felizes, estamos assim, estourando de alegria. Mas isso é nada diante do muito que Deus quer fazer. E o problema é que nós estamos contentes com as gotas quando Deus quer derramar chuva sobre nós. E um dos problemas maiores desse impedir do avivamento de Deus, do que o comum de Deus, a ação de Deus sobre nós esteja acontecendo, irmãos, aquilo que de pior pode ser, ou que mais atrapalha aquilo que é o rio de Deus ser derramado sobre nós, chama-se a falta de unidade no corpo de Cristo. A falta de vida em comunhão com o corpo de Cristo. Nós precisamos entender a necessidade que temos de estarmos juntos, de estarmos unidos, de estarmos ligados verdadeiramente para que haja de fato derramar de Deus sobre nós. Eu quero ler para vocês, eu não sei quantos aqui já tiveram a oportunidade, vendemos esse livro durante muito tempo aqui na igreja,
Eu acho que ele custava R$3, R$12, alguma coisa do tipo. O Gregory Frazer, ele faz algumas colocações sobre o que impede o avivamento na igreja desse tempo. Eu queria ler algumas das coisas que ele diz. Porque o rio de Deus não tem corrido no nosso meio. Porque aquilo que é o mover do Espírito não tem, de forma avassaladora, varrido as nossas vidas e a vida da igreja de Jesus. E ele coloca algumas coisas. Primeiro, ódio, amargura e falso perdão. Fofoca, insinuação e calúnia. Pastores de curta temporada, membros passageiros. Se você for olhar naquela galeria de pastores ali, de 97, de 87 a 2007, eu tenho 20 anos como pastor, ficaram 5 anos sem pastor e tivemos 7 pastores em 30 anos. Você já imaginou o peso disso na vida espiritual da igreja de Jesus? Continua. Ataque e resistência às pessoas novas. Guerras de culto e batalhas de gerações. Pessoas presas ao relógio, reclamações carnais e insensibilidade espiritual. Boicotes às reuniões de oração e resistência carnal. Roubar a Deus para protestar contra aquilo que são decisões contrárias. Pessoas que deixam de ser fiéis ao Senhor por causa das coisas que discordam daquilo que é a decisão da maioria da igreja. Olha que coisa louca! Olha o nível de loucura espiritual que vivemos. Fuga, gente que pula de igreja em igreja. Personalidades acima de Deus e do reino de Deus. Críticos hipersensíveis, estourados, juízes que se acham mais santos do que os outros. Programas sem oração e dificuldade de entender ou querer buscar mudar por mudar. Manutenção organizacional acima da expansão focada no reino. Negatividade e dúvidas perpétuas. São as coisas, algumas das coisas que ele lista, como motivos pelos quais o reino de Deus não é invadido pelo avivamento do Espírito Santo sobre nós. Nós muitas vezes, em muitos momentos, somos o atrapalho, a dificuldade para que isso que nós vimos agora ouvindo da Gabriela não seja algo comum nas nossas vidas. Deus, ele quer que o seu rio de cura, de transformação, de mudança, de libertação, de restauração, de cura para as famílias, para casamentos, seja derramado sobre a vida da igreja dele hoje. Esse é o desejo dele. Deus, ele não vai querer famílias divididas, casamentos destruídos. Deus não vai querer filhos perdidos. Deus não vai querer a sua igreja sendo envergonhada. Deus, ele deseja, sim, que a igreja dele seja avivada pela ação poderosa do Espírito Santo de Deus. Nós precisamos deixar que esse rio de Deus caia sobre nós. Mas vamos quebrar as nossas amarras, vamos quebrar as nossas divisões, as nossas maneiras de tentar levar as pessoas a querer viver o que nós queremos e aprender a amar as pessoas, porque elas são, antes de qualquer coisa, amadas por Deus, e Ele nos deu a ordem, o mandamento de amar a cada uma delas. Vamos viver o avivamento de Deus, e eu quero dizer para você que aquilo que você acha espetacular, aquilo que você acha completamente fora do normal, vai acontecer de forma abundante sobre a vida da sua igreja. Meu irmão, salvação de famílias, salvação de filhos, de cônjuges. Deus quer o avivamento dele na vida da igreja. Vamos quebrar as divisões do nosso lar, na nossa casa, na igreja dele, e vamos abrir o coração e dizer: Deus, faz da minha vida um canal, Senhor, do teu avivamento no meio do reino da tua igreja. Nós não podemos mais viver esse tipo de coisa. Chegou o tempo de Deus fazer uma obra poderosa no meio do povo dele. A gente não pode viver mais de migalhas. Deus tem muito para a gente ficar com medo de deixar de ter coisinhas. Deus é muito maior do que tudo isso. Ele é infinitamente maior do que tudo isso. Irmãos, como eu falei à noite, a gente
conclui aquilo que estamos tratando agora. Vamos tratar, concluir isso um pouco mais. À noite falaremos um pouco mais sobre isso. Baixa a tua cabeça e fecha os teus olhos um pouco, por favor. Vamos juntos em oração. Deus amado, nós te somos gratos porque, apesar das falhas que existem em todos nós, o Senhor, na sua infinita bondade e misericórdia, nos deu algo chamado igreja e nos deu um povo que tem o teu nome. E Deus, eu te clamo que este povo não seja apenas alguém que tem no registro de nascimento espiritual o teu nome, mas que tenha nas atitudes, nas ações, nas palavras, na conduta e no comportamento as características de Jesus. Traz, Senhor, a tua maturidade sobre nós. Senhor, mostra mais uma vez que tu és Deus e não há outro Deus além de ti. E que o Senhor continua sendo o mesmo Deus e continuará para todo sempre. E que a gente possa ter isso como verdade nas nossas vidas. Ó Deus, te suplico, realiza, Senhor, essa obra que só o Senhor pode fazer. Não há esforço humano, Senhor, não há capacidade no homem. Mas o teu Espírito pode fazer e quer fazer isso, Deus. Esse é o desejo do Senhor sobre nós. Ministra, Senhor, sobre nós poderosamente nesta hora. No nome de Jesus, Pai. Amém.